Depois de James Cameron ter anunciado aí as sequências de Avatar, agora a Disney anuncia uma atração nos seus parques temáticos que vai levar você até o mundo de Pandora. Vamos ver? Vamos ver o videozinho do que vai ficar isso? Então, assiste o vídeo até o final, espera só o tempinho da vinheta e se inscreve no nosso canal. Roda a vinheta, por favor, rápido! E aí, pessoas e não pessoas, coisas e não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. O James Cameron nos surpreendeu, depois que todo mundo achava que ele já tinha desistido da franquia Avatar. Ele fala que agora vai gravar tudo de uma vez, né? As sequências outras inteiras. E depois dividir os pedacinhos e lançar por vários dezembros aí, por vários anos. Mas a Disney também anunciou alguma coisa sobre Avatar. E não é qualquer coisa. É simplesmente eles vão propiciar a nós, fãs, a oportunidade de conhecer de perto e experimentar as sensações de estar no planeta Pandora. Como? Dentro do Animal Kingdom eles vão abrir uma atração chamada Pandora The World of Avatar. Olha que lindo, cara. É, essa atração será aberta em 2017. Mas já foi feito o anúncio, esse vídeo aí foi divulgado, onde o James Cameron mostra como foi todo o projeto, como está ficando a coisa, né, a atração, e foi dito o seguinte: no mundo de Pandora, Avatar, os visitantes vão encontrar assombrosas montanhas flutuantes e ainda andar durante a noite por uma selva de plantas bioluminescentes com luz e som. É só a Disney, cara. É a Disney que consegue fazer isso. Mas ainda tem mais. Vou continuar lendo. Os visitantes também descobrirão a sensação de voar pelos céus montados em um Venture. Aquele dragão voador que o cara pega aqui a trancinha e ele conecta e você sai voando, dizendo a ele pelo seu pensamento, através de raízes na sua trança, o que é que ele deve fazer. Como eles vão fazer isso, eu não sei. Mas é a Disney. Eles vão conseguir colocar, sim, as montanhas flutuantes. Eles vão fazer você flutuar naquele dragão voador. Como? Não sei. Mas até 2017 a gente tem tempo para descobrir. E depois, lógico, ir visitar e saber como ficou, né? Mas até lá, curte, compartilha e se inscreve. Até a próxima e tchau. Estou muito ansioso porque eu gosto demais de Avatar.